A comunidade católica Santo Antônio, em Januária, realiza todas as quintas-feiras momentos de evangelização. Ontem foi um dia especial para o grupo de oração Senhor Jesus, que acolheu o Frei Cristiano da Dolorosa Paixão, da Fraternidade O Caminho. Natural de Januária, o Frei Cristiano é consagrado e os votos renovados. O religioso tem andado por países latino-americanos no cumprimento da sua missão. A nossa missão, primeiramente, é estar com o Senhor, aprender com o Senhor, ser outro Cristo. E aí vem o nome Cristiano, que quer dizer cristão, batizado, ungido, ou seja, outro Cristo. A nossa missão é ser presença de Deus na vida das pessoas. O trabalho da Fraternidade O Caminho é diretamente com os pobres que vivem nas ruas, né, que não têm amparo, as pessoas que vivem nas periferias. E também temos chácaras de recuperação, casas terapêuticas para as pessoas que vivem no meio das drogas, né? As pessoas que estão contaminadas pelos vícios, pela dependência química. O nosso trabalho neste sentido é de restituir a vida, de restituir a saúde física, mental e, de modo mais especial, a saúde espiritual do ser humano. Durante a sua pregação, a principal mensagem do Frei foi para que as pessoas abram o coração para Jesus e se aproximem do amor do Pai. Então a mensagem que eu tenho para deixar é: busquem ao Senhor. Assim como nos diz a palavra, busquem ao Senhor enquanto se pode achar. Não sabeis o momento, não sabeis a hora em que vai vir. Então temos que estar preparados. Eu deixo a mensagem de que preparem os vossos corações. Preparem, busquem a confissão, busquem a Santa Missa, busquem a Eucaristia. Estamos no momento da quaresma, então exercite a virtude da humildade. Faça atos de caridade, busque fazer um ato de penitência, para que possa estar em comunhão com o Senhor. E quando Ele vier, você possa ir com Ele para a glória de Deus, para o reino dos céus. Ellen Caroline Alves tem participado dos momentos de oração e confessa mudanças na vida dela. O mais importante é a gente se conectar com Deus, né? E às vezes a gente se preenche com coisas do mundo e é coisas que somente só podem ser preenchidas com Deus mesmo. Então a sensação, como a gente chega e como a gente sai, é totalmente diferente. É uma leveza mesmo que traz ao coração e só vindo para a gente saber, mesmo experimentar a presença de Deus na nossa vida. Segundo o coordenador do grupo de oração Senhor Jesus, William Almeida, o trabalho da renovação carismática católica tem transformado as pessoas pela força da fé. O nosso papel é de evangelizar toda a comunidade januarense e também de toda a região. Né? A renovação carismática vem para trazer essa essência, né? esse buscado fervor do Espírito Santo. Eu acredito que a nossa missão é essa, de trazer esse carisma da renovação carismática para Januária, para as nossas comunidades, para a paróquia como um todo, né? E para todo esse povo que aqui vem todas as quintas-feiras. Né?